Você sabia que gatos têm um senso de direção tão aguçado que alguns cientistas acreditam que eles possuem um GPS interno? Em um estudo famoso, um gato chamado Ninja foi capaz de percorrer 1.300 quilômetros para voltar para casa depois de se perder durante uma mudança de seus donos. Além disso, os gatos conseguem encontrar o caminho de volta para casa mesmo se estiverem a centenas de quilômetros de distância, usando o olfato e a posição do sol. Então, se você acha que seu gato está apenas se esgueirando sem rumo, pense de novo, ele provavelmente sabe exatamente para onde está indo. Pessoal, se vocês gostam desse canal e é fã de animais, se inscreva-se no canal, dê seu like e comente. Grata.